aqui ao teu lado. Será sempre um prazer participar com você em qualquer situação, principalmente quando a gente fala de esporte. Você é um guerreiro, você é um campeão, você é um esportista. E ele demonstra isso para as crianças, para os jovens, para os adolescentes, para os adultos. Continue assim. Mas na moral, esse cara aqui é pica de cachorro, ele corre. É um cara que, além de praticar o esporte, o futebol, ele dá a oportunidade de todos também praticarem. E participarem. Isso não é qualquer um nome, pode ser meu. Esse cara aqui vai ser neném, porque a batalha precisa dele. Vai dar uma palma pra ele. Que Deus abençoe a todos, eu vou encerrar minha volta, eu estou a 20 para a quadra agora. Valeu!